pessoal, o nosso Extraindo Pérolas hoje se encontra em alguns versículos da Bíblia, porque eu quero continuar dizendo para você que o alvo principal de Jesus são os pecadores e o nosso é o céu. Olha o que está dizendo aqui em João 18:36: o meu reino não é deste mundo. Se fosse, os meus ministros se empenhariam para que eu não fosse entregue aos judeus. E ele repete: o meu reino não é daqui. Continuando, não é comida, não é bebida, mas é justiça, paz e alegria no Espírito Santo. Ou seja, não é um reino físico, é um reino celestial. Está em Romanos capítulo 14, versículo 17. E para fechar, diz assim: se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, somos os mais infelizes de todos os homens. 1 Coríntios 15, versículo 19. Deu para entender por que que a gente não pode viver só se motivando para viver a vida aqui na Terra? A vida na Terra é só um pedaço. 70, 80, 90 anos, máximo 100. Mas a eternidade não tem fim. Vamos pensar nisso? Vamos começar a investir mais na nossa eternidade, na vida eterna que Jesus já comprou para nós? Pois é, pense melhor nisso e que o ano de 2020 seja um ano de novos investimentos. Vamos orar? Senhor, obrigada pela tua palavra, porque ela nos instrui, ela nos ensina a orar da maneira certa. A vida não consiste nos bens desta terra. E por isso nós queremos investir no céu. Que essa palavra vá de encontro à necessidade de cada pessoa que me ouviu agora. E que teu nome seja glorificado, em nome de Jesus. Amém. Opa! Não se esqueça de acionar o sininho, me acompanhar, me seguir lá no Instagram e fazer comentários dessas nossas postagens para que os nossos vídeos possam alcançar mais pessoas. Compartilhem também, tá bom? Deus abençoe.